Aula di oggi dà continuità a quel topico che la gente sta trabagliando già fai alcune aulas sobre fascismo e totalitarismo e agora também autoritarismo. Gente abordò il concetto di fascismo e di totalitarismo. Oggi nós vamos, oggi è un'aula che viene, nós vamos abordare il concetto di autoritarismo con base naquelas leituras che ho passato per voi. È una lettura, além da lettura da Hannah Arendt sul totalitarismo, che ho passato una lettura, un capitolo sul che è fascismo. E passai também un capitolo sobre o conceito di autoritarismo. Oggi nós vamos conversar sobre o conceito di autoritarismo. Oggi è un'aula che vem. Vamos também ver come esse conceito ele está sendo oggi retomado pelas ciências políticas. De acordo com uma conjuntura che è marcata, o crescimento di fenomeni che realmente rappresentano un jeito molto autoritario, quasi dittaduras, para a gente entender. Dittaduras o também movimentos políticos, partidos políticos, che una vez che eles ficam no poder, têm uma tendência autoritária a governar, muitas vezes eles desrespeitam a Constituição, os princípios constitucionais fundamentais, a própria democracia. Embora eles se apresentem pela via eleitoral e até aceitam a competição eleitoral, porém, uma vez que eles conseguem chegar no poder, eles realmente têm uma postura muito autoritária. Então, hoje nós vamos tentar resgatar o conceito de autoritarismo e também ver na próxima aula como esse conceito pode ser utilizado hoje na nossa conjuntura. Ele, a origem do conceito é a palavra autoridade. Então, autoridade é a origem, a raiz desse conceito de autoritarismo. O que seria autoridade? Autoridade é um conceito fundamental de qualquer organização política, antiga, moderna e contemporânea. È un principio fondamentale che regolamenta as relações entre as instituições e a sociedade e também as relações entre todos que pertencem a uma mesma estrutura política, social. Então, você tem autoridade, um princípio de autoridade nas relações entre o Estado e a sociedade. Este princípio de autoridade é justamente ele regulamentado por um conjunto de poder que o Estado, de acordo com uma autoridade que ele tem, atua, exerce. Agora, também autoridades pode se encontrar. Pode ser uma categoria importante, fundamental, para pensar qualquer tipo de estrutura familiar, mas também qualquer tipo de estrutura, social. Tem sempre uma relação de autoridade entre aqueles que pertencem a esta estrutura, seja familiar, seja cultural, seja religiosa. Quem, não reconhece a autoridade, do pai,
na família, por exemplo, ou quem não reconhece a autoridade do padre na igreja, por exemplo, se ele for religioso. Tal autoridade, como vocês podem entender, é um conceito, uma categoria fundamental para pensar qualquer tipo de relação, qualquer tipo de organização familiar, social, estadual, política. Agora, também é interessante dizer que o princípio de autoridade não é um princípio, por sua natureza, autoritário. Né, um princípio che affetta a liberdade e non è un principio nem che va contro a igualdade, perché também sociedades che têm un processo di igualdade quanto mais avanzato, sempre avrà una relação autoritaria che pode até ser hierárquica, che geralmente a autoridade está associata con hierarquias. Mas essas hierarquias não são necessariamente autoritárias. É sobre esse ponto aqui que nós precisamos, então, pensar o conceito de autoritarismo. Porque você pode ter autoridade, e inclusive uma autoridade que respeita a liberdade, a igualdade, mas que não é autoritária. Agora, então, o autoritarismo seria o quê? A radicalização degenerada e distorcida da autoridade. Isso, então, precisa nós entender. A raiz é o conceito de autoridade. Autoritarismo seria, então, uma degeneração exagerada do princípio de autoridade. Uma vez que essa autoridade ela se torna realmente passa qualquer limite de respeito daquela que é a liberdade individual e outros conceitos, outras categorias que justamente limitam o que seria a ação do poder autoritário. Então, o autoritarismo seria uma degeneração da autoridade. E para situar ainda melhor o conceito na teoria política, eu coloquei aqui outros conceitos que podem nos ajudar a entender melhor qual é a especificidade do autoritarismo. Porque, inclusive, quando nós falamos di autoritarismo, sempre a nossa cabeça pensa in conservadorismo, in reazionarismo, no fascismo, na ditadura, por exemplo, che sono outros conceitos, outras categorias, são parecidas con o autoritarismo. Porém, non sono a mesma coisa. Por isso, então, para tentar justamente di situar o conceito é para facilitar a compreensão do que seria o autoritarismo. Aqui coloquei alguns outros conceitos, categorias da teoria política, que podem ajudar justamente a entender o que seria autoritarismo. Acabamos de falar que, então, autoritarismo é uma degeneração do princípio de autoridade. Agora, também nos ajuda a entender melhor o autoritarismo, o conceito de a dupla liberdade-liberalismo. Por que isso? Porque, pelo menos a partir da Idade Moderna, você tem uma relação, é uma relação que não tem como você separar os dois princípios. Então, é uma relação que marca toda a organização estadual e social, toda a organização política e social moderna e contemporânea. É a relação entre autoridade e liberdade.
gente estudou um pouco isso também nas primeiras aulas, quando nós retomamos o conceito de liberalismo. A raiz do liberalismo é, então, a liberdade. A liberdade é um valor fundamental da modernidade e ela marca e fundamenta as organizações sociais modernas, mas ela não pode ser pensada sozinha como o valor fundamental. É uma categoria fundamental, uma organização social livre, porque a liberdade precisa ser controllata e limitata per l'autorità che lo Stato tem, sto pensando, quando a gente studiò Max Weber, lembra quando Max Weber parla da legittimità, da legalità, do Stato che tem un monopolio da violenza, per esempio, da ordine, da segurança. Então, o Estado possui autoridade no monopólio da segurança. E isso justamente serve para que a liberdade possa ter um valor e possa ser aproveitada para cada indivíduo. Porque se a liberdade se torna ilimitada, cada indivíduo vai querer exercer a sua liberdade sem freios, e isso vai gerar aquela que Hobbes falava, a condição na qual cada um passa para cima do outro, tal de guerra, todos contra todos. Então vejam como a liberdade e a autoridade têm sempre que ficar assim, numa dialética entre elas, e sempre tentar de respeitar de forma equilibrada os limites entre. Os limites che cada uma tem, e o espaço no qual cada uma pode atuar. Agora, quando isso passa os limites, você tem uma condição que pode gerar um processo de autoritarismo. Então, quando a autoridade ela passa os limites, então ela invade a esfera da liberdade, ela invade essa esfera da liberdade, limitando o que é a liberdade em todas as suas formas, então você pode ter um processo autoritário. Outro conceito que pode ajudar nós a entender o autoritarismo é o conceito de reacionarismo. Porque uma pergunta que alguém poderia fazer é: mas então o autoritarismo é uma reação ao liberalismo? De uma certa forma, sim, de outra forma, não. Porque você tem, já a partir da Idade Moderna, você tem um processo de reação ao liberalismo. Por exemplo, quando nós pensamos na Revolução Francesa, no final do 1700, nós teremos, já a partir das décadas, pensamentos, correntes, movimentos que vão ter uma postura reacionária diante o avanço da Revolução Francesa e dos valores universalistas que ela está querendo trazer. Então, você pode ter, por exemplo, uma reação a um princípio de liberdade, você pode ter uma reação religiosa. Quando esta reação supera, passa também
os limites daquela que pode ser qualquer crítica livre a qualquer tipo di principio, você tem um processo de reacionarismo, se opor ao avanço ao progresso de alguns direitos de liberdade, por exemplo. Hoje se fala muito de reacionarismo quando temos grupos se opondo a um processo de avanço de direitos de gênero. Então, se falar, olha, esses caras são reacionários, olha que o reacionarismo, esses caras que estão se opondo a um processo de avanço na identidade, no gênero, por exemplo. Agora, o reacionarismo e o autoritarismo têm algumas aproximações, porque, por exemplo, os dois se opõem ao liberalismo. Porém, o reacionarismo não necessariamente ele pretende criar um Estado, enquanto o autoritarismo, em muitas circunstâncias, ele realmente se apresenta como um Estado autoritário. O reacionarismo poderia ser uma mentalidade reacionária. O autoritarismo já é um processo de organização ideológica e política de elementos que pertencem a uma cultura, a uma sociedade, a uma produção cultural, e são organizados na forma ideológica, mas para criar um Estado. Seria interessante, e vamos ver se a gente consegue. Realmente, ler algumas coisas sobre o autoritarismo brasileiro, para entender bem esta questão aqui. Outro conceito que nos ajuda é o conceito de conservadorismo. Agora, a conservação também pode ser algo aceitável, e até normal. Por exemplo, quando nós pensamos de conservar algo, não estamos necessariamente sendo reacionários ou conservadores, no sentido de alguém que se opõe a um avanço do progresso, mas estamos tentando de conservar algo que nós achamos que pode ser interessante, inclusive para o progresso, que pertence à nossa cultura, à nossa trajetória. Vamos fazer um exemplo. Países que tiveram um processo de industrialização muito avançada, teve também movimentos conservadores que mostraram como esta industrialização muito avançada estava destruindo a raiz, a cultura, inclusive a cultura popular daquele país. E que isso realmente era ruim, che precisava pensare un avanço mais equilibrado, do processo di desenvolvimento e di industrialização. Até, pessoas che si collocano no campo progressista podem ter uma postura conservadora. Agora, differente è o conservadorismo che si oppone di qualche jeito a qualche tipo di avanço, e inclusive ele nega a ciência e os dados científicos. Então, è un conservadorismo che recusa os avanços científicos e só pensar, por exemplo, naquela que foi a revolução científica, que foi recusada também de forma autoritária pela Igreja a partir do 1400, 1500, 1600, e que a própria Igreja chegou a reconhecer a revolução científica apenas 40 anos atrás, embora a revolução científica ela se manifestou
e mudou o rumo do mundo a partir do 1500 e até hoje. Mas a Igreja, ela teve uma postura conservadora, porque ela chegou a reconhecer a revolução científica e também a ideia que a Terra, ela vira em torno do Sol, apenas nas últimas 40, 50 anos, porque foi uma postura ideológica e política para afirmar a sua posição conservadora na sociedade. E também militarismo, que é um conceito que a gente estudou, mas só que o conceito de totalitarismo não tem uma raiz, não tem uma palavra, não é a degeneração distorcida de um conceito. Por exemplo, autoridade e autoritarismo, liberdade e liberalismo. Liberalismo, é claro, não é. Eu utilizei liberalismo para mostrar a relação com autoridade. Liberalismo não é uma categoria distorcida di libertà, pelo contrario. O liberalismo, come a gente sabe, è o quê? È a ideologia da difesa e da valorizzazione da libertà in qualche circostanza, in qualche congiuntura che a libertà sta sendo attingita, ameaçada. Então, o liberalismo luta contra as guerras di religião, contra a favore di un Stato libero, di un Stato laico, luta contro qualche forma di dittatura, di despotismo, se pensare na origem do liberalismo. Mas eu utilizei liberdade e liberalismo justamente para situar melhor o conceito de autoridade, autoritarismo. Conceitos próximos são reação, reacionarismo, duplas próximas são reação, reacionarismo, conservação, conservadorismo, e aqui totalitarismo, que é um conceito muito importante. Quando nós vamos pensar o autoritarismo, não tem uma raiz única, mas tem uma raiz, aqui veja, composta por duas palavras, Estado e totalitário. Isso porque é interessante destacar, porque na origem do totalitarismo existe um processo que, como a própria Hannah Arendt explica muito bem no livro A Origem do Totalitarismo, é realmente inovador, é novo, é uma novidade que não tem uma raiz, que não vai encontrar uma raiz na tradição política moderna. Porque, por exemplo, autoritarismo vai ter uma raiz na autoridade, conservadorismo na conservação, mas o totalitarismo não seria a degeneração distorcida de totalidade, por exemplo. Porque são coisas realmente completamente, totalmente diferentes. Então, o totalitarismo está associado, na sua origem, com o Estado total, totalitário. Seguindo em frente a nossa análise, uma vez que temos aqui tal esclarecido, embora de forma muito sintética e rápida, a origem do conceito de autoritarismo e a sua relação com os outros conceitos parecidos da teoria política, vamos agora abordar um pouco a questão do uso, ou melhor, dos usos do conceito de autoritarismo. De forma geral, nós temos três usos que você encontra, se eu pegar qualquer verbete autoritarismo, por exemplo, depois eu passo para vocês um verbete sobre o conceito de autoritarismo, que pode ajudar a pensar os usos
os principais usos do conceito. Então, você tem, o conceito é utilizado para três principais utilizos. A personalidade é autoritária, a ideologia autoritária e o Estado autoritário. É como nós podemos observar, nós temos, isso é comum a muitos conceitos da teoria política. São conceitos que têm múltiplos utilizos e múltiplos sentidos. Veja como o conceito é muito flexível. É bem como o conceito de totalitarismo também, muito flexível, porque pode nos ajudar a entender um Estado, uma ideologia. Mas também, nesse caso aqui, uma personalidade autoritária. O discurso sobre a personalidade autoritária, a gente não vai abordar muito, porque nós estamos interessados a abordar a questão da ideologia autoritária e do Estado autoritário, que, inclusive, isso vai ajudar a nós. Estas novas formas autoritárias que estão se manifestando na nossa época. Mas vamos falar um pouquinho sobre a personalidade autoritária, também interessante. A gente falou, alguns minutos atrás, da questão da autoridade. Então, da relação autoridade-autoritarismo. Você encontra um princípio de autoridade, acabei de falar, em qualquer tipo de sociedade, antiga, moderna, contemporânea, e você encontra, então, elementos, encontra uma relação de autoridade hierárquica, geralmente, em qualquer tipo de estrutura familiar, social, politica, religiosa, no próprio Estado. Agora, a personalidade autoritária, poi o conceito di autoritarismo pegò esse caminho di studiare a personalidade autoritaria a partir da seconda metade do secolo 1800. Como vocês podem perceber, aqui tem, sem dúvida, a influência das teorias psiquiátricas, psicológicas. Por exemplo, as teorias de Freud sobre a estrutura da personalidade humana, por exemplo. E tem também aquele discurso que a gente fez sobre a sociedade de massa, quando a gente estudou o fascismo. E também tem de uma certa forma, se aproxima um pouco também. É aquela teoria elitista que a gente estudou quando nós estudamos a escola elitista, aquela relação entre governantes e governados, que, de acordo com as teorias elitistas, ela si desenvolve di de acordo com também uma relação pessoal autoritária. Esta relação pessoal autoritária, ela tem uma dupla mão. Não tem apenas, e isso é interessante entender hoje, talvez isso pode ser a parte mais interessante do utilizo de autoritarismo para pensar a personalidade autoritária, você tem um discurso di dupla mão, perché di un lato você tem come foco o estudo da personalidade autoritaria, di quem, daqueles che pretendem ter un poder autoritario, mandando nos outros.
Então, também de forma hierárquica, inclusive sufocando qualquer oposição. Então, por exemplo, isso pode acontecer numa família. Se o pai ele tem uma personalidade muito autoritária, ele manda que sufocar a mulher, os filhos, por exemplo. Então, ele pode ter uma personalidade. Mas isso pode acontecer também num partido político ou numa organização religiosa. Você tem nas hierarquias mais em cima, pode ter pessoas que exercem o seu poder de forma autoritária. Então, isso podemos dizer é o lado mais claro do que seria uma personalidade autoritária. Porque é claro que se a gente pensa também uma relação entre um professor e um aluno, por exemplo, você pode ter um professor que exerce seu poder de conhecimento, seu poder hierárquico, de posição, de forma autoritária. Então, ele não deixa o aluno falar, não deixa o aluno também liberdade de fazer as coisas de acordo com também uma visão diferente daquela que o professor tem. Mas o professor, que tem uma personalidade autoritária, ele quer mandar, quer falar, se faz assim, não tem como você questionar isso. Isso é comum nas relações entre professores e alunos, por exemplo. Mas também, como falei, a personalidade autoritária pode ser vista pelo outro lado, para aqueles que se dispõem a ser mandados. Então, a personalidade autoritária não é apenas aquela de quem manda, mas também de quem se dispõe a ser submisso, mandados. É nesta perspectiva que a escola elitista, como vocês lembram, trabalha muito, até de uma forma bastante, pois, radical sobre esta relação entre governantes e governados. Mas é interessante destacar esta disposição a ser mandados. Que vejam bem, não é a disposição a ser governados, mas é a ser mandados mesmo. É porque esse negócio, esta questão da personalidade autoritária está associada justamente às massas, às multidões, que se dispõem também a ser mandados pelo poder, pela personalidade autoritária. Se dispõem, se entregam. De uma certa forma, vocês podem lembrar que algo parecido nós discutimos na aula anterior, quando a gente falou um pouco sobre a disposição do ser humano contemporâneo a se mobilizar. Por exemplo, para fazer uma guerra, a favor, a serviço do Estado-nação, por exemplo, aquela tendência do ser humano a se dispor a fazer uma guerra. E aquela mobilização é, de uma certa forma, uma disposição a favor de um mando autoritário. Você se dispõe a ser mandado de forma autoritária. Então, isso é um elemento interessante, a meu ver, quando nós vamos pensar a relação governantes e governados também hoje, a nossa época. Segundo elemento que nos interessa é a ideologia autoritária. E como acabei de falar alguns minutos atrás, isso é importante justamente para
tentar destacar quais são os elementos de especificidade do autoritarismo. É para não cair naquela tendência a associar conservadorismo, a associar autoritarismo com conservadorismo, reacionarismo ou até fascismo, totalitarismo, mas tentando justamente de apresentar quais poderiam ser os elementos ideológicos de um projeto autoritário. Então, aqui é interessante também destacar, eu coloco ideologia. Não utilizo outras palavras. Por exemplo, não estou utilizando mentalidade, nem estou utilizando cultura. Eu estou utilizando ideologia. Isso porque realmente eu quero, seja claro, e nós vamos mais para frente também voltar a discutir sobre isso na próxima aula. Que estamos falando de uma verdadeira ideologia autoritária. Porque precisamos pensar uma categoria de ideologia que não é apenas aquela categoria clássica de ideologia. A ideologia pode ser também um discurso. De elementos racionais e racionalistas, junto com elementos simbólicos, mitológicos. Estou querendo dizer, quando nós vamos tentar de abordar o autoritarismo, e também o fascismo e o totalitarismo, nós precisamos ter um conceito de uma categoria de ideologia diferente daquela que a gente poderia utilizar se nós vamos pensar o liberalismo ou até o socialismo. Porque enquanto o liberalismo e o socialismo, de uma certa forma, são produzidos pelo racionalismo moderno, então eles utilizam as ferramentas do racionalismo moderno. No caso do autoritarismo, do fascismo e do totalitarismo, você tem uma ideologia diferente, porque ela inclui elementos também racionalistas, sem dúvida, mas apresenta um conjunto de elementos fundamentais para entender como se articula a relação entre a liderança e a massa, os governantes e os governados, como si articula esta relação? Esta relação ela si articula, sem dúvidas, utilizando elementos simbólicos, mitológicos, do passado, por esempio, ou até conceitos de comunidade e de identidade que não são apenas aqueles clássicos do liberalismo, a comunidade dos indivíduos racionais e racionalistas, ou aquelas do socialismo, a comunidade de todos aqueles que pertencem a uma mesma classe social, por exemplo. Não é apenas assim. O autoritarismo utiliza o conceito de ideologia que mistura elementos lógicos junto com elementos mitológicos. E isso é muito importante quando nós vamos tentar de entender o porquê você tem regimes autoritários. Porque eles têm um consenso, ou porque você tem na própria democracia movimentos autoritários que conseguem ganhar as eleições e até chegar no poder. Então, o discurso ideológico é muito importante quando nós vamos pensar o autoritarismo.
Agora, a ideologia autoritária, ela é marcada por alguns valores, alguns elementos. Como falei, alguns são parecidos com o conservadorismo e o reacionarismo. Por exemplo, sem dúvida, no conservadorismo clássico ou no próprio reacionarismo, você tem elementos, já digamos assim, já tem aquela uma condição, uma organização que, de uma certa forma, já está preparando para o autoritarismo, que o próprio autoritarismo vai aproveitar. Por exemplo, quando você pensa, a ideologia autoritária, ela tem um conjunto de o que ela recusa. O que ela recusa? Tá, essa é a primeira coisa. O que ela está recusando? Se constrói a partir do que ela recusa. Ela recusa, então ela è antiliberale, sem dúvida. È antiparlamentarista, por exemplo. È antidemocratica. Pode ser antissocialista, anticomunista. Então, tem um conjunto de coisas, de fenômenos, de ideologias que ela se opõe. Essa é a primeira parte. Mas, como falei, e aqui tem a questão mais específica, para não cair depois na ideia, ah, mas então ele seria um reacionarismo, porque ele só se opõe, ou seria um conservadorismo. Nós temos uma parte criação do que é uma ideologia voltada para um projeto de Estado autoritário. E nesta parte aqui você tem um conjunto de elementos que realmente marcam a especificidade do autoritarismo. E esses elementos se apresentam também parecidos, se aproximam muito aos elementos do fascismo ou do totalitarismo. Por exemplo, o utilizo do terror, a criação de uma ideologia do regime. A propaganda, a censura, em alguns casos até um processo de extermínio dos próprios inimigos, em alguns casos, mas também a persecução dos próprios inimigos que vêm sendo excluídos desta comunidade, que não é uma comunidade, como falei, dos indivíduos ou da classe, ou de classe, mas é uma comunidade de todos aqueles que se encontram numa identidade comum, num projeto nacional comum, que exclui. Então, ela inclui aqueles que se encontram nesse projeto e exclui aqueles que se opõem, ou até, de acordo com o que o próprio regime resolve, não são compatíveis com esse processo de inclusão. Então, o Estado autoritário, a ideologia autoritária é uma ideologia que inclui e exclui, se constrói com inclusão e exclusão. Também. Esse é um elemento muito importante. Depois você tem um elemento que, a meu ver, é importante, que nós vamos também trabalhar na aula que vem, que é a questão do que tipo de controle que. Che tipo di controlli o até di mobilizzazione che o Estado, che o autoritarismo vai esercer na sociedade. Esse é um ponto importante, porque, e aqui nós entramos na terceira questão,
O Estado autoritário, o uso do conceito, que nos interessa muito, o uso do conceito para pensar formas de Estado autoritário. Que tipo de Estado é esse? Quer dizer, quem governa esse Estado? Quem está no poder? Qual a relação com a sociedade? Qual a relação também com a economia? Qual também o papel do partido ou até dos partidos? E que forma de controle você tem na sociedade? Aqui é interessante, na aula que vem, tentar de fazer uma comparação com um Estado totalitário, retomando alguns elementos daquela nossa reflexão sobre o livro de Hannah Arendt. Por que falo isso? Porque você tem, por exemplo, no Estado totalitário, você tem o um partido único. Agora, no Estado autoritário, não necessariamente você tem. No Estado autoritário, você tem controle da sociedade, mas não necessariamente você tem uma mobilização da sociedade, por exemplo. No Estado autoritário, você pode ter um processo de até a criação de campos de concentração, mas não necessariamente você tem um processo de extermínio. Isso só para pensar alguns dos elementos que podem marcar a diferença entre o Estado autoritário e o Estado totalitário. E isso já nos leva, e aqui eu vou finalizar a minha apresentação de hoje, nos leva para justamente tentar de entender, então, qual a importância desse conceito dentro desse panorama de categorias que foram, que são sem, foram e estão sendo discutidas justamente para debater a natureza desses fenômenos fascistas, de extrema-direita, conservadores, totalitários. E justamente aqui nós temos, então, uma primeira organização do conceito a partir de um grande cientista social espanhol que na Guerra Fria, a partir da década de 60, ele tentou de retomar o conceito de autoritarismo para dar conta de um conjunto de fenômenos, inclusive muito diferenciados entre eles, que não se encaixavam naquela discussão feita sobre o fascismo e sobre o totalitarismo. De acordo com o que Hannah Arendt falou, lembra? A questão do partido único, campo de extermínio, a mobilização. Agora, então, o autoritarismo, de acordo com esse cientista Quanlins, seria uma categoria que pode dar conta, bastante flessibile come categoria, che pode dar conta di un conjunto di fenomenos che marcarono a Guerra Fria e si arrastarono até oggi, in una certa forma. Si arrastano até oggi, in una certa forma. E até in alcuni casi você tem novos autoritarismos, che isso depois vai ser objeto de uma aula. É aqui só para fazer um exemplo. Veja só os desafios que o Juan Linz e as ciências políticas tiveram que pensar a partir da década de 50, 60 do século passado. O comunismo. Isso é interessante porque já falei também com a Nath, tem um debate sobre a natureza supostamente totalitária do comunismo ou do stalinismo, por exemplo. Aqui você tem um debate sobre a questão que o comunismo real se apresentou com de forma muito autoritária,
Se pensar na via soviética, mas também na via chinesa, até hoje. A China é um caso muito importante para entender, para pensar uma ressignificação do conceito de autoritarismo. Você tem um partido único, autoritário no poder, mas com uma economia, junto com uma economia de mercado totalmente colocada dentro do capitalismo globalizado e até neoliberal, por exemplo. Então, isso realmente é um fenômeno bem interessante. Depois, você tinha já os regimes do leste da Europa, na década de 50, 60, sob o controle da União Soviética. E teve o caso também da Revolução de Cuba, que para alguns também era uma ditadura autoritária. Então, o conceito foi utilizado para pensar alguns fenômenos autoritários, digamos assim, entre aspas, de esquerda. Por outro lado, você tem um conceito de autoritarismo utilizado para pensar fenômenos que marcaram a Europa na década de 50, 60. Eu acho que aqui você tem realmente a raiz, não a raiz, digamos assim. Os acontecimentos que levaram Quan Lin e muitos cientistas a pensar, a ressignificar o autoritarismo. Porque ele foi ressignificado a partir justamente daquela que era a ditadura na Espanha, na década de 40, 50, ou no Portugal, ou a ditadura dos militares na Grécia. Mas, indo mais para frente, você tem autoritarismos, o conceito de autoritarismo utilizado para pensar aqueles regimes que surgiram dos processos de descolonização da África e da Ásia. Por exemplo, na África você tem, a partir da década de 50, 60, do século passado, no mundo árabe e também digamos assim, na África Sul, que está do deserto do Saara, você tem diferentes modelos de regime autoritário surgindo dos processos de descolonização. Não apenas aqueles que se colocam dentro da religião muçulmana. Então, aqueles países árabes, Egito, Líbia, Tunísia, por exemplo, mas também aqueles que ficam do outro lado e que surgiram dentro de processos de guerra civil, descolonização, só para ter uma ideia. Outro caso muito importante para desafiar o cientista são as ditaduras latino-americanas, a década de 60, 70. Isso, realmente, o conceito de autoritarismo foi muito aproveitado para pensar essas ditaduras que marcaram a história da América Latina até a década de 80 do século passado. E para finalizar, então, justamente a partir dessas experiências aqui, o próprio Quan Lin, em geral, as ciências políticas da época, voltam a pensar um pouco as relações entre o fascismo clássico, o totalitarismo como fenômeno, como Estado, um modelo de Estado totalmente novo, inovador, que marca a nossa época contemporânea, e formas de autoritarismo. De acordo com esses exemplos que acabei de fazer para você. Tá bom. Então, falei muito, falei 1 hora. Podemos encerrar por aqui a nossa apresentação e fazer um pouco de debate. Na próxima aula, nós vamos dar continuidade sobre esses conceitos aqui.